não sei se temos questões. Temos questões para o Dago ou para o Arante? Não? Estamos tranquilos? Ah, temos aqui uma questão. Eu a pensar que tinha feito um bom trabalho. É, só um instantinho que o microfone deve... Ou vem aí, ou... Ah, o que é que o Na Grelha representa para mim? Eu acho que o Na Grelha é, de uma ou de outra forma, incontestavelmente um ícone para muitos jovens, e sobretudo para jovens que cresceram, viveram que viveram e cresceram na periferia, nos guetos, nos bairros, por exemplo, como Kikolo, Kakuaku, como Kazenga, como as zonas mais violentas que Luanda tem. Uhum. E o Na Grelha é daquelas figuras que, apesar de todas as forças para ele se tornar estatísticas negativa, estatística na morgue, estatística no número de delinquentes, estatística no número de angolanos sem emprego, sem perspectiva, sem esperança, porque muita gente, sobretudo na periferia, sobretudo no gueto. Então, Na Grelha, através da arte, Na Grelha mostra caminhos possíveis para esquivar, ultrapassar esses obstáculos que muitas das vezes nos são colocados por quem nos governa. E, aliás, eu sou daqueles que defendem que muitos dos problemas vividos nos guetos são fruto da má gestão do erário público do país e coisas assim. Então, Na Grelha, ela, a partir do Samizanga, vence meio mundo, vence Angola. Tipo, Na Grelha é um monstro. Yeah. É um miúdo que bebia, fumava, fazia muita coisa que as pessoas condenavam, mas ainda assim ele era um exemplo para muita gente. Uhum. Exemplo porque primeiro é que no gueto nós estamos, alguém disse que nós estamos com falta de referências. Yeah. E no gueto mais ainda. E o gueto e o Na Grelha, querendo ou não, era uma referência. Uhum. Para muito de nós. Eu cantei com o Duro. Eu fiz Kuduro e eu sei como é que, a partir do momento em que o Na Grelha surge, muita gente acaba sendo transformada. É dos poucos artistas que têm réplicas dele. Yeah. Pessoas que se parecem com ele, pessoas que dançam e cantam como ele. Então, assim, nos Estados Unidos da América tem, por exemplo, o Michael Jackson. Aqui tem um Michael Jackson que, quando passa, as pessoas seguem-no. Nós tivemos aqui o Na Grelha. Tanto é que, por exemplo, artistas como Oruan, por exemplo, que esteve aqui há bem pouco tempo, uhum, chegou e se sentiu um deus, digamos, já levou a coisa para o campo daqui do mundo da fama, da popularidade. Yeah. Se sentiu um deus. Quando, eu sei que se o Na Grelha estivesse vivo, ele iria para o show dele e dizer, oh, people, vamos embora. E levava todo mundo, tudo bem? Não, tipo, não, não. Então, agora que falas nisso, Oruan sentiu-se um deus. E reconheceu a pobreza, que é uma coisa que o Deus também faz. Ah, sim, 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 sim. Se não percebesse isso, pelo menos nem conseguiria se sentir um Deus, né? Porque, aliás, a pobreza, a desgraça está nos olhos de todos aqui em Angola. Só não percebe quem não quer ver. E o país o país está na merda. Desculpa lá. Então... Depois de tanta coisa, agora é que é desculpa lá. A merda é por causa, tipo, a desculpa é por causa de tem crianças aqui, tem pessoas amigas, então é por causa disso. Né? Não acho que não é para os políticos essa desculpa, né? E pronto, o Na Grelha é isso. Para mim, não sei se outras pessoas vão entender o papel, a importância que teve o Na Grelha para mim, mas eu entendo que foi um ponto de luz. Um ponto de luz do tipo, há esperança, tu podes fazer, tu tens talento, podes fazer mais do que isso, tu podes não ser mais um bandido no bairro, podes ser um kudurista, tu podes cantar, tu podes ser um bailarino. Tu podes ser um artista, e quando tu pensas que podes ser um artista, tu pensas que tens a possibilidade de descobrir o mundo a partir da arte, né? Okay. Então, Na Grelha é o Na Grelha. Yeah. Nice.
Temos mais alguma questão? Estamos fixe? Eu tenho. Não, porque disseste no início que, portanto, tens ligações ao PDPA, não? E porque no próximo mês nós vamos receber alguém do PDPA, não? Como é que é seres como tu és? E eu acredito que por esta altura do campeonato a política, os políticos, o governo, o Estado já te deu tantas bufatadas que tu tens experiência disso, mas não obstante tu tens na família pessoal que quer ser governo. Como é que tu lidas com o facto de que, por um lado, tu percebes o que é a ineficácia do governo e, por outro, tu tens alguém na família, que se calhar até pode ser a tua saída, que quer ser governo? A princípio é muito difícil, porque a política doméstica já não tem muita coisa para oferecer. Dito da oposição, pessoas estão decepcionadas, né? Mas eu tenho alguém que é muito próximo a mim, né? O meu pai, mais velho, e temos uma relação com ele. Ok. Quando nos encontramos, a nossa conversa mesmo é a questão de política. Ah, é? Ensinas-lhe muito? Não, porque as pessoas não sabem tudo. Olha, uma coisa é boa, gente. É tipo tu? Tens bem a quem sair? Gosto de discutir vários temas. Fixe. Né? Alguém muito elevado. Mas ela até, falamos na semana passada, não, há dois dias, ela disse, pá, tem que me apoiar mais, filho. Agora tem que... tem que me apoiar mais. Espera só. Mas o PDP Ana não acabou de sair da casa, sei. Não, então, se o PDP não apoia a casa, sei como é que tu queres apoiar? Já, na eleição passada eu trabalhei com a casa certa. Ok. Aí é? Yeah. Oh, nice. Ele nem sabia, né? Houve um contrato, yeah. Depois se apercebeu. Oh, oh, nem foi nepotismo, então. Não. Estás bem. Eu só fui, gosto de desafastar, deixar de fazer o trabalho dele para não criar mau clima lá na Lenda. Ah, é? Tens esses valores? Sim, então não vais ter outros valores. Outra conversa. Só não pensar que não, olha, está do pai ser presidente do partido. Também está a coisa, Isabel. Isabel de certo. Deixa, eu quero. Na BEC. Eu não quero a Unitel, por favor, parem com isso, não. Não insistam. Na BEC, trabalho mais pelo na BEC. Então, mas é saudável, é uma relação saudável, né? Aliás, deve ser saudável quanto antes seja porque ele não está no governo. Porque se ele estivesse no governo, os teus problemas eram ele, né? Senhoras e senhores, despadronizada!